Vambora. Parabéns pra você nessa data querida, com muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Ei, Epi! Sopra. Parabéns, tá? Faz o pedido. Obrigada. Faz o pedido. Tem que fazer o pedido, tem que pensar. Pode só pensar. Pronto. Eu fiz dois. Não, tá bom. Agora fala aqui, o que você tá achando dos seus 8 anos? Tá gostando? Tô. O que você gosta mais na sua vida? Tipo, eu gosto de fazer aniversário. Ah, é bom, é ótimo. Gosta de brincar com os amigos? Como é que o nome amigo que você gosta mais? É Giovanna. Giovanni? Giovanna. Giovanna. E o violão? Aprendeu o violão? Aprendeu o violão? Um pouco. Ah, então tá bom. Quem que te ensina mais violão? O Daniel te ensinou? Seu primo Daniel te ensinou a tocar violão? Ninguém me ensina mais, eu mesmo. Não, não dá. E o primeiro pedaço de bolo, vai pra quem? Pra mim. Pra minha mãe. Aí. Vamos aí, guarda lá. Ah, não, botar direto na boca da mamãe. Primeiro pedaço de bolo. Tá, bastante. Vai, vai com a colher. Obrigada. Alguém vai ter que dividir a colher. Falta uma colher aqui. Falta uma pra você, Luiz. Eu, meu filho Luiz aqui. Presente aqui também no aniversário. 8 aninhos, né? 5, 3, 8 aninhos. Opa! Faltou uma colherzinha. Parabéns. Tudo que tá tocando a boca. É uma princesa mesmo, tá lindo. Tá, mas o pessoal, isso aqui é um guardanapo.